Um passeio pelo Tietê revela um rio ameaçado pela poluição. Navegar por suas águas mal cheirosas é uma oportunidade também para conhecer de perto um problema que tem solução. A saída foi na altura da Ponte dos Remédios, na zona oeste da capital. A viagem teve como convidados 80 passageiros, entre jornalistas, estudantes, ambientalistas e curiosos. Seu Milton veio de Araras, no interior de São Paulo, com a noiva, ver o rio de perto. Embora a gente passasse muito pela marginal, mas nunca imaginava que teríamos, que a situação é tão caótica assim, né? De perto é bem mais feio, viu? Esse cheiro é insuportável. A gente quer uma coisa boa pra gente, e principalmente pros filhos e pros netos que vêm por aí. Juliana trouxe a filha Vitória, de 5 anos. Para conscientizá-la, né, do próprio futuro dela, né, para ela saber cuidar, ver o que está acontecendo com o rio, da própria vida dela, né, levar isso para o futuro. Né. E pelo visto, conseguiu. O que você achou do rio? Que os peixinhos morreram. Por quê? Porque as pessoas jogou o lixo no rio. A intenção dos organizadores do passeio foi chamar a atenção para os cuidados com o meio ambiente e a poluição do rio. E o objetivo surtiu efeito porque a sensação de navegar tão perto do Tietê é impressionante, vendo toda essa água suja, além, claro, do mau cheiro que exala do rio. Devemos gerar esse incômodo para que sociedade em geral, governo, todas as áreas envolvidas se importem com esse rio e façam com que também se revitalize esta área, já que 50, 100 quilômetros abaixo o rio novamente tem vida. E pensar que um dia, no início do século passado, o Tietê foi um lugar de lazer, onde a população vinha brincar nas águas límpidas e praticar esportes como a natação e a canoagem. O diretor do Instituto Navega São Paulo, organizador do passeio, acredita que o Tietê pode voltar a ter vida como antigamente. Os governos dos municípios, né, até mesmo os governos estaduais, fazendo o seu papel, certamente nós conseguiremos fazer com que esse rio tenha vida novamente, que no meu ponto de vista é fundamental para todos nós.